A Estrutura Nacional Partido Kunto oferece presente Natal para prisioneiro Sira Iha Gleno. A Estrutura Partido Kunto Nacional no município Armera, semana né, a ação Solidariedade onde foi presente Natal no Tinanfon, Rihun Rua Rorecen Rua, ba prisioneiro Sira e a prisão Gleno, município Armera. Prisioneiro Sira simo contente no balão Romata Ben, o Enhira simo presente Lihusi Kair Lima no Hakuak Malu, o Estrutura Partido Nien. Representante Conselheiro Máximo Partido Kunto Antônio Verdial encoraza prisioneiro Sira a cumprir regra e a prisão no decisão tribunal Nien, no net tempo to livre a tu fila fali hamutu ko família Sira. O in lorong be estrutura nasional partido Kunto Nien, mai han mai hamutu ko conselheiro nasional nebe atang haurasi representa líder supremo partido Kunto mai hané udi hato ela amne solidariedade ane sambahasa dia kata hato ela bingkisan balung nebe tatoli pusi itnia líder supremo partido Kunto mau Zé Santos Naibori Bukar, no itne presidente, inam presidente Partido Kunto, mana doutora Armanda Berta dos Santos. Representa Sira, a mi to hermai, podi hato hera, bingkisan Natal, Basira. Né da Badahulu, Badaruak, hane sang ema, atu tatoli de mensagem solidariedade humana, ba maluk Sira nebe, agora, e ano mais de encata comunidade, neve agora dá um relé, temporariamente, a tua tetra de Basira, tem que coragem na fatin, ou de cumprir na fatin, regras neve vigora, e serviço a moto com oficiais da justiça, neve, trata ela Sira, né, a tua Sira Belhetan, formação neve dia. Atual membro do Parlamento Nacional de Moçateten, prisão Anessan Fatin, atuhalo reflexão, reabilitação no aprende, russi atitude passado Sira nebe halo, nune, wenhira sai russi Fatin ne, aturu fali atitude nebe dia e a sociedade. Chefe de departamento, estabelecimento prisional Gleno Cristiano Salsinha, agradece para o Partido Kunto, também para o serviço Barak, maibê, pelo halo solidariedade para o prisioneiro Sira. Em primeiro lugar, agradecer a minha Roma, também Bele Fuxi em dia com esta foto. Hoje em Loro, na estrutura partido Kunto, uma visita a Fátima, né? A minha casa não era uma cristão, e a Loro, a Tama Natal, e a Tama Buka, Buka, tu visita a Malu, a tu não é, Bele Fuxi, motivação para prisioneiros, se a gente não é, a tu não é, Bele sair, a comunidade não é, mas a dia e a futuro. Total prisioneiro e a prisão Glen no município Armera, motocatos Ida, feto Sanulo Recin Lima, no Mane, o Alunulo Recin Lima, no Labarek Ida, o Idade, Tinan Ida Liu. Agostinho da Costa, Ziemen.